Vice-prefeito eleito de Manaus, Issa Abraão, descarta a possibilidade de aumento da tarifa de ônibus no início de 2013. Agentes da Defesa Civil passam por capacitação para prevenir acidentes químicos e bacteriológicos com foco na Copa de 2014. E ainda a transformação do lixo em arte e lucro, em feira promovida pelo Instituto de Proteção Ambiental do Amazonas. O Jornal da Cultura começa agora. Para você. O Tribunal de Contas do Estado promove curso preparatório para os novos prefeitos e os que estão deixando o cargo. O objetivo é contribuir para uma melhor qualidade nas administrações municipais e reduzir irregularidades na aplicação e prestação de contas dos recursos administrados pelos gestores públicos. Sidônio Gonçalves tem a experiência de 4 mandatos como prefeito, 2 vezes no município de Alvarães e outras 2 em Tefé. Neste último, teve as prestações de contas reprovadas pelo TCE. Porque eu peguei um contador que era irresponsável, não tinha motivo para ele fazer da maneira que fez. Antenor Paes é empresário do ramo de petróleo e gás e se prepara para assumir a prefeitura de Tefé. Como será a primeira experiência na política, quer saber como proceder para gerir os recursos de acordo com o que impõe a lei de responsabilidade fiscal. No campo empresarial é fácil, eu acredito que seja mais fácil você administrar, você toma atitudes. Já na área pública, não, você tem que fazer todo um processo, fazer licitação. Assim como Sidônio e Antenor, outros prefeitos, vice-prefeitos, secretários e vereadores de mais de 40 municípios do Amazonas que exercem um mandato ou que se preparam para assumir, participam do curso preparatório de transição pública realizado pelo TCE Amazonas. Para ficar bem claro e para evitar acusações recíprocas de que não houve uma transição adequada, que não se receberam os documentos, enfim. É por isso que o tribunal está tentando viabilizar esse diálogo. E o vice-prefeito eleito de Manaus, Issa Abraão, afastou a possibilidade de um novo reajuste na tarifa de ônibus no início da nova gestão municipal. Usuários do transporte coletivo se indignaram depois que um representante do Sindicato das Empresas de Transporte de Passageiros de Manaus, Sinetran, deu uma entrevista a um jornal local, informando que as empresas de transporte continuam tendo perdas financeiras e que, por isso, querem a tarifa a R$ 3,25 em 2013. Muitos ônibus parados aí, a população esperando ônibus. Nós estamos aqui mais quase meia hora esperando ônibus, não passou nem um 111. R$ 3,25, eles não vão ter troco. É R$ 3,50 e acabou. As empresas alegam perdas de R$ 13 milhões com a defasagem da tarifa atual de R$ 2,75. Hoje, o vice-prefeito eleito garantiu que não há nenhuma chance de que o Sinetran consiga reajuste no primeiro semestre de 2013. Nesse momento em que o transporte coletivo está ruim, o trânsito está ruim, então não há motivo algum que nos permita pensar em votar a favor ou politicamente ser a favor do aumento da tarifa. Não dá. Ainda nesta edição, Amazonas se prepara para realizar transplantes de fígado e coração nas unidades públicas de saúde. E no próximo bloco, treinamento da Defesa Civil para prevenir acidentes químicos e bacteriológicos visando a Copa de 2014. A gente volta já já. Dois especialistas, membros do Corpo de Bombeiros da Alemanha, estão em Manaus para capacitar agentes da Defesa Civil. O foco é a prevenção de desastres e acidentes químicos e bacteriológicos. O treinamento prevê a Copa do Mundo de 2014. A segurança para uma Copa do Mundo não se resume apenas ao policiamento, mas também abrange a prevenção contra desastres. O workshop QBRN de Segurança em Mega Eventos para Organizações Não Policiais trouxe autoridades da Defesa Civil e da Vigilância em Saúde para discutir ações que evitem a ocorrência de acidentes químicos, bacteriológicos e até radioativos e nucleares. Isso, na verdade, é o primeiro pontapé para organizações não policiais, ou seja, o foco é grande segurança pública, mas as organizações não policiais, como atividade portuária, aeroportuária, atividade de plano hospitalar integral, resgate, transporte.
que nós possamos identificar onde nós estamos preparados e onde nós precisamos aprofundar um pouco mais no conhecimento e no aprimoramento do nosso equipamento já instalado aqui em Manaus. Profissionais de segurança da Alemanha, que trabalharam nas Copas do Mundo de 2006 e 2010, estiveram no encontro, compartilhando experiências em grandes eventos. A parceria com o país veio do Host City Program, um programa financiado pelo Ministério Federal de Cooperação Econômica e Desenvolvimento da Alemanha. De acordo com o Instituto Nacional de Meteorologia, INMET, a população deve se preparar para mais 3 meses de chuvas e também altas temperaturas. De acordo com o INMET, apesar de ser esperada uma média elevada de chuvas, Manaus e a região metropolitana devem apresentar também dias mais abafados e altas temperaturas nos próximos 3 meses. As chuvas fortes devem permanecer até pelo menos fevereiro de 2013. Apesar do período chuvoso já ter começado, mas nós vamos ter dias de sol, bastante sol, e, consequentemente, em seguida, a chuva. Então, as tendências daqui para frente é que as precipitações pluviométricas aumentem gradativamente. No mês de novembro, a média pluviométrica registrada foi de quase 100 milímetros acima do esperado. Já nos primeiros dias de dezembro, choveu cerca de 50 milímetros. A média esperada é de 219 milímetros. E no próximo bloco, o lixo que vira arte e luxo. Artesãs expõem trabalhos na feira do Instituto de Proteção Ambiental do Amazonas. É só um instante. O Amazonas se prepara para aumentar o banco de dados de doadores de órgãos e iniciar o procedimento de transplante de fígado e rins em hospitais públicos. Segundo a Organização Mundial de Saúde, existe um tempo médio para transplantar órgãos após a morte do doador. O coração deve ser removido e transplantado num prazo de 4 horas, o fígado, 6 horas, o rins, 12 horas e córnea, 14 dias. Mas para atender esse tempo estabelecido pela OMS, a Secretaria de Saúde, em parceria com a Organização de Procura de Órgãos, está realizando treinamento em hospitais. O objetivo é garantir maior eficiência e organização no banco de dados para doação de fígado e coração, a exemplo do que já acontece no procedimento para rins e córnea. Já estamos, na verdade, no processo final dessa estrutura, porque existe toda uma equipe que precisa estar treinada, capacitada. Os hospitais também já estão todos equipados para que a gente isso possa realmente ocorrer. Segundo dados da Suzan, este ano foram realizados 42 transplantes de rins e 126 de córnea. Na fila de espera estão quase 1000 pessoas para realizar os 2 procedimentos. E as campanhas são importantes para sensibilizar a população. Hoje, no Brasil, para a doação de órgãos de doador falecido, nós precisamos da autorização da família. Então, mesmo que a pessoa não deixe nada por escrito, a família precisa autorizar, porque se ela deixar escrito em algum documento e a família não autorizar, nós não podemos fazer a doação. O lixo que vira arte e ainda rende bons lucros. Quem quiser conferir, é só visitar a 10ª Feira de Arte e Cultura. As expositoras arrecadam até R$ 1.000 com trabalhos manuais de matéria-prima regional. Edissandra trabalha com artesanato há mais de 10 anos, recuperando material que ia para a lixeira e transformando em objetos que encantam pela riqueza de detalhes. A gente cria desde o princípio. As caixinhas são feitas por nós desde de cortar, serrar, tudo é feito por nós mesmos. Edissandra é uma das 32 artesãs que estão participando da 10ª edição da Feira de Arte e Cultura do Instituto de Proteção Ambiental do Amazonas. O evento, organizado por funcionários do IPAAM, também tem um fundo solidário. 2 pacotes de fralda, que é uma campanha que a gente faz todo ano aqui no IPAAM, que tanto os expositores como os funcionários do IPAAM participam. E essas fraldas a gente doa para o abrigo Moacy Alves. A oportunidade garante uma boa renda para a dona Cina, que em 2 dias de feira consegue um lucro alto. Em média, 1.000 e poucos reais, por aí assim. Dona Nadir também não deixou a chance do lucro escapar. Aproveitou a época natalina e o tempo livre para vender a sua arte. Já sou aposentada, é muito bom.
poder ocupar o tempo com alguma coisa útil. No cantinho da feira, um cheirinho bom chamava atenção. Pirarucu e bacalhau estavam no cardápio. Os pratos de Dona Berenice não podiam faltar em mais uma edição do evento. Fico na parte da comida. Então eu trago o quê? O bacalhau, o pirarucu, a casaca e o vatapá. Para quem quiser visitar, a feira vai até amanhã na área externa do Ipaã, na Avenida Mário Ipiranga Monteiro, antiga Recife, bairro Parque 10. E o Jornal da Cultura fica por aqui. Para você, uma boa noite e amanhã a gente se vê.